Fala galera, beleza? Estamos aqui, graças a Deus, finalizando mais um dia de serviço. Ontem eu não gravei que atrasou tudo lá, nossa, cheguei em casa já era quase 7 horas. Estava de noite já, né? Não tinha que gravar. Vamos ver se hoje chega as pecinhas que eu comprei lá. Não consegui achar aquela graxa de silicone que eu vi na internet lá. Fui 5 autopeças e mais uma casa de negócio de lubrificante lá. Os caras não tinham. Daí lá no autopeça tinha uma graxa lá que não é de silicone, mas ela é específica já para pista de freio. Mas os caras não tinham. R$50 esse daqui. Daí ele falou pra tentar usar de rolamento, né? Que ela aguenta mais bem pouquinho, né? Só para não ficar seco. Daí eu não sei se aquela minha borracha lá, ela laceou ali, não sei se é por causa de usar graxa também, às vezes, que daí a graxa na borracha, né? Sei lá. Mas vamos ver. Vou chegar hoje. Senão, se não chegar hoje, capaz eu ver se consigo comprar a graxa de silicone lá. É caro. O frete é mais caro que graxa. Daí eu pego e deixa pra colocar quando chegar a graxa. Dois, 3 dias no máximo chega. Vocês nem levam isso. Agora aqui eu não achei perto. Então daí, se chegou lá, quero ver se eu mexo nela, mas tá irritando esse barulho, meu Deus do céu. Até no asfalto da BR, você tá indo assim, asfaltinho liso, você tá indo, tá aqueles... Fica... Esse monte de panela. E ela tá fazendo um barulhinho, deixa eu dar uma escutada. A suspensão, não sei. Dá uma olhada ali. Que molha, né? Na parte das bandejas ali, eu acho. Molha, depois seca, fica... Pior que eu tenho desgripante, passar um desgripante pra descer. Vou tentar passar aquele olhinho dele. Só pra ele não ficar ringindo. Uma raiva, você para, fica aquela ringidinha. Mas é isso aí, galera. No demais, cheirão de gás. No demais, é isso aí. Chegando em casa lá, a gente conversa mais um pouco, beleza? Isso aí, galera. Chegou agora há pouco as pecinhas aqui. Ó, já anoiteceu. Não vai dar pra mim mexer agora. Vou colocar amanhã daí. Achei que nem ia chegar mais hoje. Então vou abrir aqui e mostrar pra vocês o que veio tanto. Veio um pacotinho bonitinho, tá? Olha, vem o pino de cima. Putz, mandaram os 2 pinos. Se eu não me engano, mandaram errado. No caso aqui, mandaram os 2 igual. Que é os 2 de baixo, né? Que é o de baixo que tem a borrachinha. O de cima ele é diferente, o de cima não tem borracha. Bem, fica de reserva. Meu outro lá tá gasto esse aqui, ó. Esse é firminha. Guardar.
Então beleza, galera, é isso aí. Vou mexer com isso amanhã. As borrachinhas. Borracha acho que é, tanto faz. Fazer a capa do vídeo. Então beleza, isso aí, galera. Acho que veio errado mesmo aqui o pino. Vou, quando desmontar lá eu vejo, mas o do de cima é diferente. Tá bom, beleza? Fica todos com Deus aí. Agradecer a galera que tá se inscrevendo aí. Se não é inscrito, se inscreve no canal. Amanhã nós fazemos um vídeo colocando elas, beleza? Eu vou ver se eu acho uma graxa lá que seja um pouco mais, que aguente mais temperatura, né? Se eu não achar a graxa de silicone, daí eu vou colocar, não vou esperar muito barulho, beleza? Tudo de bom.